escovar o cabelo de vocês, prende primeiro o cabelo, assim com a escova, prendeu? Aí você vai com o secador, sempre acionando o cabelo e desce, tá? Assim até secar essa parte de cima. Depois você vai modelar as pontas. Prende, bota o secador e desce. Não precisa ficar fazendo isso aqui, ó. Não precisa. Você acaba mexendo com os cabelinhos pequenos, se tiver quebrado. E eles vão ficar assim, eles não vão ficar alinhados. Então não precisa ficar assim para secar, tá? Não precisa. É só vir direto, ok? Queria falar, eu gosto de usar sempre uma escova velha. Eu não gosto daquelas escova nova. Quando ela começa a ficar um pouquinho mais velha, eu acho que ela fica melhor, entendeu? E uma coisa, se você for encostar o secador no cabelo, não faça isso, tá? Na hora de escovar, encoste, mas encoste só na escova, tá bom? Porque esse alumínio aqui, ó, ele é para ser ativado com calor do secador. Isso que vai ajudar a secar mais rápido o seu cabelo e modelar, porque ele vai esquentar e vai ajudar a modelar o cabelo, tá bom? Deixa eu tirar esse cabelo aqui, ó, porque fica muito melhor, tá? Gente, eu tenho essa escova. Ela é da marca ProArt. Eu tenho essa escova aqui, ó, já tem uns 7 anos. Juro, tem uns 7 anos que eu tenho essa escova. Eu sempre falo que vou comprar outra, mas assim, escova é tão cara, né? Eu acho escova de pra fazer escovinha, eu acho muito caro. 7 anos que eu tenho essa escova, gente.
assim que fica meu cabelo escovado, tá? Terminei agora. Aqui, eu vou arrumar ele agora, tá? Ó, tá escovado. Cortei. Só que eu não gostei, entendeu? Aí, eu tô esperando crescer, então eu tô deixando ela assim de lado. Eu jogo o cabelo mais do lado aqui, ó. Desgrama no meu cabelo com essa franja. Aí eu pego uma fregadeirinha e coloco aqui, ó, só pra ela ficar, sabe? E vou pegar um sérum lá pra passar.